Bom dia, bem-vindo aos internautas que acompanham o maravilhoso canal do professor Eustáquio Pressley. Bom dia, hoje são 28 de janeiro de 2022, sexta-feira, Brasília, Distrito Federal, Brasil. Mais um vídeo sobre religião. Religião. Pura ilusão, pura fantasia, pura superstição. Antes de entrar no tema de hoje, quero aqui mandar um abraço para o Luciano Rodrigues. O Luciano Rodrigues fez um comentário lançado em minha página, nesta página no YouTube, fez um comentário ontem e ele diz que está comigo aí em meu canal desde 2014. Então, um abraço para o Luciano Rodrigues. Vamos ao tema de hoje. Leitor amigo, Alexandre Aganete mora em Belo Horizonte, capital do estado de Minas Gerais. Possui um canal no YouTube, cujo link aparece logo abaixo para que você, leitor, possa acessá-lo. Aganete foi um cristão evangélico fervoroso, tendo, inclusive, atuado como pastor. Atualmente, é um ateu convicto. Há pouco tempo, ele fez um vídeo em que presta uma homenagem a dois ateus, a mim mesmo, Eustáquio, e ao Newton César Santana. Veja, leitor, a parte do vídeo em que sou citado. O outro canal que eu devo muito é o canal do meu amigo Eustáquio Pressley. Eustáquio é um cara fantástico. É, além de ser um grande professor, né? Fiz até um vídeo, apaguei depois, mas depois eu vou fazer novamente esse vídeo aí, mostrando como é que ele quebrou minhas pernas, né? Tentando defender defender a legislação judaica, e ele mostrou para mim, e no final do comentário lá eu tive que concordar com ele, né? Eu tentando mostrar para ele que a legislação judaica era uma boa legislação, e ele me mostrou que o código legislativo brasileiro é muito melhor do que o código judaico, né? Então o Eustáquio é um cara que tem meu respeito, é um cabra bom, é um canal fantástico. Alexandre Aganete confessa que, quando era um cristão evangélico fervoroso, de vez em quando acessava meu canal, vendo alguns de meus vídeos acerca de cristianismo. Diz ele que, certa vez, fez um comentário sobre as leis que estão na Bíblia, afirmando que foram leis feitas pelo Deus hebreu, portanto, leis perfeitas e muito justas. Não se esqueça, leitor, de que nessa época Aganete era um cristão evangélico, um pastor. Pois bem, diante dessa afirmação, a de que as leis bíblicas eram perfeitas e justas, eu respondi ao comentário de Aganete, explicando-lhe que não, que as leis bíblicas não eram perfeitas e justas. Leis perfeitas e justas são, por exemplo, as leis atuais brasileiras, que estão na Constituição Federal e nas outras leis. Leis muito diferentes do que aquelas que estão na Bíblia. Aganete, depois de assistir a alguns vídeos meus sobre o tema e depois de ler meus comentários,
afirma que eu quebrei suas pernas. Ou seja, no sentido figurado, ele ficou sem chão. Sua crença na Bíblia ficou abalada. Ora, Deus algum existe, Deus algum faz leis. É público e notório que é o homem, animal racional, que faz leis. O homem, macho e fêmea, é o único animal da terra que sabe fazer leis. O macaco não sabe fazer leis. O jumento também não. Em se tratando de Bíblia, quem fez as leis que estão lá no Velho Testamento, que não é velho para os judeus? A resposta é mais fácil do que empurrar um bêbado ladeira abaixo. As leis que estão na Bíblia foram feitas pelo povo hebreu. Entendeu, caro leitor? Vou repetir. As leis que estão na Bíblia foram feitas pelo povo hebreu. Feitas por homens, machos hebreus, e não por uma divindade espiritual. Como são leis muito antigas, em épocas marcadas pela violência, conflitos, guerras, ódio entre os povos, então leis profundamente injustas e mal elaboradas. Padres e pastores evangélicos, por exemplo, dizem aos fiéis que o Deus hebreu criou os 10 mandamentos, que estão no livro de Êxodo, capítulo 20. E, lamentavelmente, os fiéis acreditam nessa bobagem. O Alexandre Agganete acreditou nessa bobagem também. Porém, hoje, vê a coisa com outros olhos. Na verdade, os dispositivos que estão em Êxodo capítulo 20 são profundamente injustos e com uma péssima técnica legislativa, provando a deficiência daquela sociedade na elaboração de leis. Só para citar um exemplo, caro leitor, qual é o primeiro mandamento que aparece? Abra sua Bíblia, leitor, e confira comigo, por favor. Em Êxodo, capítulo 20, versículo 3, temos: Não terás outros deuses diante de mim. esse mandamento, leitor amigo, é o pior de todos. Terrível. Você tem ideia do que está aí? Os hebreus criaram essa monstruosidade. O que está aí é o ponto mais alto da intolerância religiosa. E os próprios cristãos nem percebem. Naquela época de profundo atraso, não havia liberdade religiosa. Um hebreu não podia adorar outros deuses. Se o fizesse, seria condenado à pena de morte por um método cruel, o apedrejamento. E pasmem, os cristãos ainda recorrem à Bíblia como livro santo. Você está entendendo, leitor? Esse mandamento proibia a adoração a outros deuses e a punição era pena de morte. Imagine, leitor, você, um cristão, morando hoje no Brasil, adorando o seu Deus hebreu e sendo condenado à pena de morte por fuzilamento.
você não deveria adorar o Deus hebreu, mas outro Deus agasalhado pelo povo brasileiro. O que você diria? Com certeza, você gritaria contra essa lei muito má, que não lhe dava o direito à liberdade de crença, não é mesmo? Pois essa lei muito má está aqui na Bíblia. Repito, no mundo bíblico não havia liberdade de crença. Intolerância religiosa aos extremos. Que coisa horrível! Matar uma pessoa por simplesmente adorar outro Deus. Pois essa coisa horrível está aqui na Bíblia. Mas, por causa da fé religiosa que cega seus portadores, os cristãos ainda recorrem à Bíblia como livro santo. E hoje no Brasil, por exemplo, alguém pode ser condenado à prisão por adorar outro Deus? Você, leitor, mora no Brasil? Você mora no Brasil? Você é um cristão? Uma cristã? Então, você comete algum crime por adorar o Deus hebreu? Claro que não, não é mesmo? Claro que não. Você, leitor, tem liberdade de crença religiosa, sem exceção. Você atualmente tem um direito importante que era negado a todos no mundo da Bíblia. Como é que você, então, ainda invoca a Bíblia como livro santo? Veja, leitor, o que diz a Constituição Federal, a Lei das Leis, no artigo 5º, inciso 6º. É inviolável a liberdade de consciência e de crença, sendo assegurado o livre exercício dos cultos religiosos e garantida, na forma da lei, a proteção aos locais de culto e às suas liturgias. Que diferença em relação à Bíblia, não é mesmo, leitor? Na Bíblia, o elogio à intolerância religiosa, a pena de morte para o hebreu que viesse a adorar outro Deus além de Javé. Na Constituição Federal vigente, o contrário da Bíblia. Liberdade total de crença, proteção absoluta aos locais de culto. Por que então, leitor? Você, cristão, por que então ainda se refere à Bíblia como livro santo? Alexandre Aganete, que bom, conseguiu sair da ilusão religiosa que aprisiona, bestializa e explora seus portadores. Mais um vídeo e muito obrigado.